Hoje nós vamos aprender uma forma diferente de cultivar alface em garrafa PET. É isso mesmo. Nunca jogue esse tipo de garrafa fora. Lave, seque e sempre guarde a tampinha, pois você consegue cultivar muita coisa mesmo na sua casa com garrafa PET. Se você é inscrito aqui no canal, já deixa o like na confiança, pois você sabe que o vídeo vai ser bom. E se você não é inscrito ainda, não deixa o like. Assista o vídeo até o final. Se você gostar, deixa o like. E eu te convido a se inscrever no canal para fazer parte da família do Cantinho de Casa também. Eu sou o Márcio, você está no Cantinho de Casa. Então chega de enrolação e bora pro vídeo. Feito. Pode ser água filtrada, pode ser água da torneira. Se for água da torneira, não tem problema, que em torno aí de 48 horas o cloro vai todo embora. A gente vai encher ela até essa posição aqui. Agora o que, que a gente vai fazer? Nós vamos fazer um pequeno furo nessa parte inferior aqui. Eu vou utilizar para fazer o furo o ferro de solda, mas se você não tiver ferro de solda, você pode fazer também uma ponta de faca, alguma coisa aquecida, ok? A gente vai fazer uma voltinha aqui. Aqui, pessoal, tem um pedaço de barbante. Esse pedaço de barbante aqui tem em torno de 1,60 m. O que que a gente vai fazer? A gente vai dobrar ele aqui, ó, em 4 partes. Pode só dar uma geradinha nele assim, ó, só para facilitar para a gente passar ele pelo furo ali, ok? Pesquei ele aqui, vai ficar assim. Você pode usar também um pedaço de pano, ok? Não precisa ser barbante. É importante que o material ele seja de algodão para ajudar o nosso processo de irrigação automática aqui. Essa terra aqui pode ser terra vegetal, pode ser terra do seu quintal, ok? Não precisa ser terra adubada para a gente realizar o plantio aí da nossa mudinha. Perfeito. A gente vai abrir aqui o pacote de sementes. Os pacotes são mais difíceis de abrir. É só pegar a tesourinha aqui e resolver. Nós vamos colocar em torno de 3 sementinhas apenas. Posso colocar mais, Márcio? Pode. Mas 3 já é o suficiente. A cova aqui eu vou fazer com mais ou menos 0,5 cm. Ok? Uma finíssima camada de terra em cima, tá? Imediatamente a gente vai precisar fazer uma primeira rega. Possivelmente a gente não vai precisar regar nunca mais, porque já tem muita água aqui. Aqui, ó, molhar bastante. E esse aqui ficou o nosso primeiro vasinho. Agora eu vou terminar os outros aqui e a gente volta com a evolução. Agora nós vamos colocar num lugar bastante ventilado e que pegue bastante claridade. Aqui eu coloquei eles num lugar que tem bastante ventilação e tem bastante claridade. Agora vamos acompanhar aí o desenvolvimento dele.
Gostou da ideia? Deixe nos comentários para mim, pois eu vou adorar saber se você se animou a fazer na sua casa também. Esse material que eu coloco aqui, pessoal, enroladinho, é papel toalha, para sinalizar para a patroa que ela já pode colher para fazer uma salada maravilhosa para as nossas refeições aqui. Afinal, pessoal, comer alimentos orgânicos sem risco nenhum de você ingerir nenhum tipo de veneno vale muito a pena mesmo para você e para toda a sua família. Gostou do vídeo? Deixa o like para mim, pois você contribui bastante para o meu trabalho. Lembrando que aqui no canal do Quentinho de Casa tem vídeo novo aí para você toda quarta e sábado às 10 horas da manhã. Aqui no final eu vou deixar uma outra dica para você também, que se você se interessar, assista também. Então aquele abraço aí para todos vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!